Aí pessoal, ó, mais um serviço concluído. Já cortei a lâmina aqui, ó, da partida aqui pra você ver se voltou a funcionar. Prontinho, o carro já está funcionando novamente aí, ó. Problema no chip. O cliente deixou cair, acabou estragando a trilha do chip lá. A gente refez a trilha, fez a solda do chip novamente. Tá aqui o resultado, ó. A chave já está funcionando. Dá mais uma partida aqui, ó. Beleza? Se precisar de chaveiro aí, ó, reparo de placa, de controle, é só vir com a gente aqui, ó, Chaveiro MC Campinas.